Olá, você está no canal BergTV e hoje finalmente chegou o dia da gente jogar Garten of Banban 3. Eu tô muito ansioso pra jogar isso aqui e olha só, já dá pra ver que tem personagem novo. Eu quero muito jogar isso aqui, cara, apesar de eu sempre me assustar e passar medo, mas vocês vão se divertir com isso. E olha só, vamos definir uma meta de likes pra esse vídeo. Eu quero 15 mil likes. Será que a gente consegue bater 15 mil likes? Eu acredito em vocês. Então é isso, vamos lá passar medo pros bichinhos coloridos. Olha só, já começamos aqui. A gente tá no refeitório. Para um pai que procura seu filho desaparecido, o tempo é um assunto delicado. Clique no relógio para avançar o tempo. Ok, essa parte aqui é igual a do início dos outros. Calma. A gente tá no elevador, ok. Por enquanto tá igual, olha aqui, ó. Ah, é uma árvore gigante, a gente tá numa mega árvore, é isso? É isso? Tá, eu preciso explorar isso aqui. Ah, botões, botões, cadê meu drone? Eu tenho drone ainda? Aqui, o meu drone aqui, ó. Tá, deixa eu dar uma explorada. Eita, uma plataforma azul. É outro elevador isso aqui? Fico feliz em ver que você conseguiu. Não sei como você fez isso, mas de nada, você sobreviveu a um acidente de elevador gigante, então acho que não deveria ficar surpreso. Além disso, mais uma vez, peço desculpa por tê-lo atingido na cabeça. De fato, é por esse motivo que acredito que não devemos nos encontrar pessoalmente. Veja, por qualquer motivo, sou propenso a instintos violentos e não confio em mim mesmo para não ceder a eles novamente. Ah, eu me tranquei uma sala de vigilância. Dessa forma, posso ajudar sem ser um perigo pra você. Então ele é bonzinho. Ele é do mal, mas ele é bonzinho. Há muitos outros andares abaixo de nós, mas todos eles permanecem fechados e abandonados. Então, apenas certifique-se de não cair. Quanto aos seus filhos, não sei exatamente onde eles estão sendo mantidos, mas conheço alguém que sabe. Siga para o setor aquático. É lá que ele reside. Encontre duas baterias para seu controle remoto. Tá, eu preciso de duas baterias pro meu drone. Tá, eu preciso de bateria aqui. Uma bateria. Agora eu só preciso de mais uma bateria pro meu drone. Aqui, bateria. Encontrei duas baterias. Aqui eu arrumo o meu drone. E agora eu consigo? Ah, agora eu consigo controlar o meu drone. Agora sim ele tá funcionando. Vem cá, drone. Aperta esse botão aqui, drone. Como nos velhos tempos. Aí, ele apertou. E agora? Agora ele aperta esse aqui? Vai lá, drone. Aperta lá. Aí. Abre. Aí, a portinha abriu. Vamos lá, drone. Que lugar é esse? Ah, tem uma porta aqui. Acabei de perceber que você precisa do cartão-chave para operar o teleférico. Não deve ser muito difícil encontrar um. Literalmente, todo mundo tinha uma cópia. Era assim que você ia estação de estação. Ah, então eu preciso achar... É isso aqui? Ah, tá. Aqui, os bichos esquisitos. Essa Queen Bouncelia não tinha, né? Ela não tinha antes. Esse aqui já tinha? E esse aqui? Tem personagens novos. Mas tá, eu preciso encontrar alguma coisa pra jogar naquele buraco ali. Ah, canetas! Será que eu preciso da caneta daquelas cores ali? Tá, a verde tá aqui. Aí ele precisa da roxa e da branca, é isso? Mas não tem todas as cores de canetas aqui. Será que é só eu pegar essas aqui? Então eu vou pegar essas aqui. E aí eu jogo lá, eu jogo no buraco ali. Ah, tem mais canetas por aqui. A roxa. Cadê? Tem mais? Eu não tô vendo a branca. Aqui, ó, amarela, a verde. Tem de todas as cores. Ah, um cartão! Tem um cartão aqui. Será que dá pra eu jogar as canetas aqui? Agora sim, dá pra jogar todas as canetas aqui no buraco. Eu só não sei se tinha uma ordem, mas eu tô jogando tudo. Será que vai adiantar alguma coisa? É, você não tem nenhuma... Ah, eu já soltei tudo. Então agora dá pra usar isso aqui. Uma TV? Ah, que isso? Que isso? Que isso? Ah, é um teleférico? Pera aí, pega eu aqui, cara. Pega eu aqui. Aonde ele tá indo? Aonde ele tá indo? Onde você tá indo, cara? Que é isso? Eu vou seguir? Eu vou seguir? O cachorro não pode ver uma luz que ele quer seguir, então eu vou seguir. Vai, aonde você tá indo, cara? Eu vou te acompanhar aonde você for. Ué, ele tá indo embora? Ele vai entrar ali no buraco? Aonde você vai, cara? Pera aí, volta aqui, dá uma explicação. Aonde ele foi? Eita! Ficou um X, um X. Detectado. Será que ficou faltando caneta? Ó, ainda tem essa caneta aqui. Será que eu peguei todas? Eu acho que eu não peguei todas. Deixa eu colocar aqui. Eu acho que essa era a última, finalmente. Aí, entrou. E agora? Por favor, funcione, funcione. Aí, funcionou, cara. Será que o cartão tá ali? Ah, o cartão caiu. O cartão caiu. Deve ser o cartão aqui. Aí, agora eu consigo passar. Muito obrigado, muito obrigado. Só que não é aqui que eu tenho que usar esse cartão, porque não tem nada aqui pra usar. Será que eu tenho que voltar? Eita, que isso? Vocês viram? Vocês viram? Vocês viram que eu vi o bicho azul? Ele tava aqui, o bicho azul tava ali, eu não tô doido, eu vi ele. Tá, foi o cartão daqui que eu peguei? Foi o cartão daqui que eu peguei. Agora a gente dá o fora daqui, a gente desce? Será que é isso aqui? Não. É isso aí, tá? Não, não! Peraí, cara, eu nem sei se era pra esse lado que eu tinha que ir, eu já tô dando fora. Onde é aquele lugar? Ah, tá tudo escuro, tá tudo escuro. Eu quero voltar, cara. Eu quero a minha mãe. Ah, não. Ai, pra onde é que eu tô indo, cara? Ah, eu tava aqui, agora eu tô aqui? É isso? Eu tô aqui agora? Então tá bom. O que que é isso? Um chapéu? Ah, é um chapéu. Eu acho que é pra personalizar meu drone, não é? Ué, não dá pra eu entrar? Abre aí, cara. Eu tô falando, não era pra eu ter vindo pra cá. Eu nem tenho cartão de acesso pra cá ainda. Eu peguei o cartão de acesso pra outro lugar. Foi pra lá, foi pro setor médico. Então eu tenho que ir pro setor médico. Vamos lá, setor médico. É pra lá que eu vou. Tá, eu acho que o cartão que eu peguei é daquela cor ali. Muito obrigado, elevador, por me trazer até aqui. Ou não, né, cara? Depende do que eu ver aqui. Mas peraí, deixa eu ver se meu cartão serve. O vidro amarelo é um material quebrável. O brinquedo não pode ser diretamente apontado pra ele. Não, não funcionou, mas tá. É um lugar grande e eu posso fazer alguma coisa aqui. Aí, funcionou. Essa porta abriu. Essa porta abriu. Eu não sei se é o que eu queria, mas ela abriu. Ué. Ah, tá. É um vidro. Eu não ia conseguir passar por ali, mas eu passei por aqui. Ah, esse X aqui eu lembro dele. Aí é só eu clicar no X que tá lá dentro. Ah, agora sim. Eu consegui quebrar o vidro. Eu consigo passar pra cá? Eu consigo passar pra cá. Olha aqui o cartão que eu precisava. O cartão que eu precisava. Ah, agora é só eu passar pra lá. Vamos lá, dronezinho. Missão cumprida. Eu lembrei desse X aqui. Aqui, agora é só abrir e esperar os coisas ruins que vem atrás dessa porta. Eita! Ah, tem que descer, cara. É um porão. É um porão. Eu não gosto de porão. Eita, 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 eita. Ah, que é isso? Ah, cara, não acho uma boa ideia descer aqui, não. Eu não acho, vai contra os meus princípios. Será que esse bicho vai se mexer? Bicho, não se mexa, por favor, bicho, não se mexa. Deixa eu passar, eu só quero passar. Cadê meu drone? Eu tô sozinho, cara. Eu tô sozinho. Será que eu vou ter que passar por baixo dele? Ah, não. Não, não se mexe, por favor, bicho. Não se mexe. É só você ficar paradinho. Eu tô passando. Eu tô passando quietinho. Fica aí na sua, numa boa. Numa boa, que eu só vou dar uma passadinha aqui. E aí eu nunca mais volto pra te encher o saco, cara. É só deixar eu passar aqui agora. Ai, eu não tenho cartão, eu não tenho cartão. Onde é que eu vou conseguir um cartão? Um cartão branco. Ai, deve estar perto dele, cara. Deve estar por aqui. Ele deve ter esse cartão. Me dá o cartão aí. Se você tem um cartão, me entrega ele, cara. Numa boa. Ah, tava aqui atrás o tempo todo, cara. É, eu tenho essa cor? Eu tenho essa cor. Ué. Ué? Ué? Não, ele acordou, cara. Ele acordou. Ah, não. Olha o tamanho dos olhos dele. Você teve um dia difícil, posso perceber. Você espera diligidamente pelo momento em que deixará este lugar miserável com seu filho nas mãos. Eu também posso perceber. Não quero desmerecer seus esforços, mas temos que esse momento nunca chegue. Não posso permitir que isso aconteça e terei prazer em mostrar o porquê. Mas depois que eu fizer isso, você seguirá meu conselho. Deixe esse lugar enquanto você ainda pode. Apague-o da sua memória. Siga em frente e esqueça tudo isso que aconteceu. E eu te prometo. Amanhã será um dia melhor. Você não cansa de ser assustador não, hein, cara? Com esses olhão aí, esses olhos bem grandes, esbugalhados. Onde é que eu tô? A praia? Eu tô na praia? Ah, eu tô numa praia. Como eu vim parar aqui? Eu não sei! Ai! Ah, é o bicho do outro lá, Garten of Banban 2. Mas que praia estranha, cara. A minha visão tá um pouco diferente também. Olha aqui, olha ele aqui. Numa versão menor e menos assustadora. Eita, o olho dele. Bem-vindo à minha casa. Ou pelo menos o que deveria ser a minha casa. Nas profundezas escuras e frias da instalação, as circunstâncias o forçam a fazer coisas que estão fora da sua natureza. Quando sinto que estou me afastando muito do meu curso original, dirijo-me para a sala que você me encontrou meditando para me reagrupar mentalmente, aquela salona. E eu vejo este lugar, então me lembro de que estou lutando, mas vale toda essa dor e suprimento. Claro, nada disso é real, mas tudo poderia ser. Ah, então esse carro não é real? Não dá pra eu pegar ele e sair fora daqui? Eu nunca tive raios de sol reais tocando minha pele, você pode imaginar isso? E eu anseio pelo dia em que eles finalmente farão. Ah, ele não conhece a luz do sol. Eu preciso das crianças para conseguir isso, mas não se preocupe. Eu vou praticar o mais seguro dos procedimentos. Você não vai, porque eu não vou deixar. Admiro sua coragem, por isso estou lhe dando a chance de abandonar. Pegue, desta forma você não perderá sua vida e a chance de ver seu filho. Eu não vou cair fora daqui não, cara. Eu não vou cair fora. Você acha que eu vou arregar pra uma água viva, cara? Eu sou um cachorro, tenho medo de água viva não. Quer dizer, depende, né? Pra onde você tá me levando agora? Onde eu tô? Eu conheço esse lugar. É o mesmo lugar do Garten of Banban 2. Sem fígado, sem intestinos, mas o mais importante, eita! Sem pâncreas ao Banban, cara. O senhor precisa ter mais órgãos. O que eu devo comer quando não há nada para comer? Acho que vou ter que procurar em outro lugar. Ele tá um pouco assustador, né, cara? Eu sou água-viva? Ah, agora eu sou água-viva? Que é isso? Não acredito. Agora eu sou água-viva? Ah, eu atiro? Ah, eu sou do mal? Que é isso, cara? Que aconteceu comigo? Por que eu tô aqui? Eu pulo super alto? Ah, tá, não vou usar essas coisas aqui. Eu usei quando eu era a pessoa do bem, e agora? Ué, tá escuro? Dá pra eu sair aqui? Não dá pra eu sair aqui. Por que eu sou uma água-viva, cara? Por que eu sou do mal agora? Ah, então ela é uma água-viva que vive numa praia artificial. Isso deve ser triste, né, cara? Porque ele não conhece de verdade o mar. É por isso que ele quer ter a chance de usar as crianças pra sair daqui. Ah, tem um cartão aqui. É o cartão dos canhões, então. Eu tenho que ir lá nos canhões e fazer tudo de novo. Eu acho que são as mesmas regras, então é só eu atirar canhões que eu vou dar o fora daqui. Ué, cadê? Cadê? Qual que tá piscando? Aqui! Será que dá pra eu atirar ao invés de usar canhões? Ah, dá pra eu atirar ao invés de usar canhões. Ué, qual é o próximo? É esse? Aí. Aí. Ah, é bem melhor assim, cara. Mas eu não quero ser uma água viva pra sempre, não. Aqui, aqui. Aí. E agora, acabou? Não? Ah, não, é o próximo turno agora. São vários turnos. Vamos lá. Ué, funcionou. Acabou? Acabou. Agora a portinha abre. E o que eu pego aqui? Ah, é mais um aqui. Pronto? E agora? Tem mais alguma coisa aqui? Ah, eu acho que abriu lá no meio agora. E eu vou de água viva pra lá, cara. É bem melhor. Pelo menos agora eu tenho como me defender. Com esse super poderzinho aqui. Será que... Ai! Que isso? Que isso? Ai! Você não é um deles? Você é novo? Você precisa se esconder. Eles estão chegando. Quem tá chegando? Pera. Ué, cadê? Ele sumiu? Só porque eu tinha super poder pra enfrentar ele agora, cara? Que isso? E agora? Onde é que eu tô? Hã? Que lugar é esse? Hã? Xerife... onde é que eu tô, cara? Quem sou eu? Eu sou uma pessoa normal agora? Ah, eu sou uma pessoa normal, mas que lugar é esse? Pelo menos eu tenho meu drone, pra me proteger, mas que lugar é esse? Que lugar é esse? Eu ainda posso morder, hein? Eu ainda posso morder. Que isso, um pote? Peguei um pote, não sei pra que serve. Aqui. Ah, apertei esse botão. O que que esse botão faz? Olha, outro pote. Será que eu tenho que recolher esses potes? É, tem bastante. Prisão Toadster. Um lugar onde os criminosos tremem quando ouvem falar. Ah, isso é uma prisão? Será que tem como eu invadir com o meu drone? Ah, eu tenho que recolher 10 baldes. Os 10 são criminosos. Os baldes são criminosos nesse jogo, cara. Então tá bom, vamos lá continuar recolhendo criminosos. Vem cá, seu infratorzinho. Vamos lá, vocês dois aí, parados, não se mexa. O dog xerife tá no pedaço. Aí, peguei. Olha, outro chapéu. Esse chapéu é legal, hein? Será que eu peguei todos os prisioneiros? Deixa eu dar mais uma olhadinha por aí. Ah, eu vi alguma coisa ali. Vocês viram alguma coisa ali? Eu vi alguma coisa ali. Ali, ó. É um cartão? É um cartão? Eu acho que é um cartão. Era uma fita. Uma fita. Interessante, quando eu ver uma televisão de novo, eu vou conseguir assistir essa fita. Olha aqui, mais um prisioneiro. Acho que esse é o último agora. Era o último? Era. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foram todos 10 prisioneiros. E agora? Abriu. Abriu. Agora sim, o cartão azul pra eu jogar o jogo aqui em cima. Vamos lá, primeiro round do joguinho. Manda aí as cores. 1, 2, 3, 4, 5. É assim? 6. É só pisar nas cores. Ué. Aqui. 1, 2, 3. Aqui. 1, 2, 3. É isso? Funcionou? E agora? Agora tem outro botão aqui. Será que eu aperto ele? Não. Ué, deu errado? O que que eu fiz? O que que eu fiz de errado? Vamos lá de novo, cores. 1, 2, 3. 1, 2, 3. É só eu ir pisando nas cores que nada vai dar errado? Aqui. 2, 3. Deu certo, ficou verde. E agora? Sumiram as cores. Agora é o round 2? É o round 2, vamos lá, voltando agora. Aqui, aqui, aqui. É só eu ir seguindo as cores, tá tudo bem. Branco, aqui, aqui. Tá, e termina no branco, é isso? Deu certo, deu certo. E agora? Ah, abriu alguma coisa. Ah lá, abriu, abriu, abriu. Agora é só dar um fora daqui. Foi divertido jogar seu jogo, cara. Agora eu vou dar um fora daqui. Ué, o que tem aqui? Essa porta aqui não tava aberta. Ah, essa porta não tava aberta. Dá pra eu ver alguma coisa aqui? Ah, eu não tenho. Mas tem TV. Tem como colocar na TV a fita que eu peguei? Ah, não são essas TVs aqui. Não tem nenhuma TV de fita aqui? Opa! Que barulho é esse? O que aconteceu com você é um dos truques de Stinger Flynn. Ele partiu para o setor progressista, mas temos algo mais importante para lidar nesse momento. Está vendo o quarto de Nab? Está aberto agora, o que significa que ele está lá dentro. E ele está caçando e é muito perigoso fazer qualquer coisa nesse estado. Temos que lidar com ele. Felizmente tem uma solução, mas você não vai gostar dela. Ah, não vou mesmo. Siga para o setor médico e conversamos lá. Ah, então eu não posso entrar aqui ainda. Vamos lá, eu tenho que ir pro setor médico, porque se é perigoso eu não vou entrar, né, cara? Eu não sou doido, eu não sou doida. Vamos lá, setor médico. Aí vou eu. Ok, eu tô no setor médico, mas eu tenho aqui... Ah, eu peguei o cartão azul, agora eu consigo entrar no setor médico. Eu não sei se isso é uma boa. Ai, corredores vazios. Caramba, me esconder aqui. Brincadeira, eu tenho que fazer alguma coisa. Tá, câmeras. O Banban deve estar me vigiando. Uma porta com madeiras bloqueando. Não deve ter coisa boa ali. Essa porta aqui tá aberta, mas eu não vou entrar ainda. Deixa eu dar uma explorada aqui, ver se tem alguma coisa. Olha, uma porta verde. Eu não tenho cartão verde. É hora de entrar nesse lugar aqui e ver o que me espera. Ai! Ai! Que música é essa? Que música é essa? Que música é essa? É claro que as plantações e treinamentos só podem levá-la até certo ponto, então tivemos que pensar em uma solução mais permanente. Nabilina foi essa solução. Tínhamos uma teoria de que o Nab era tão agressivo assim devido à sua... Nunca chegamos a provar que essa teoria estava certa, pois o colapso ocorreu durante a cirurgia. É aí que você entra, você realizará as etapas finais da referida cirurgia. Tá, resumindo, essa criatura aqui, Nabilina, né? Sei lá o nome dela. Eu preciso terminar a cirurgia dela, então... Eita, ela deitou? Ok, ela vai ficar nos cuidados de um cachorro agora. Será que ela confia em mim, cara? Eu espero que sim, vamos lá. Ah, a cor. Amarelo é vermelho com verde, então vermelho... com verde. Deu certo? Deu certo. Aí eu pego a seringa. Ah, já tô com a seringa. Aí eu pego isso aqui. E aí eu dou uma picadinha de injeção nela. Ai, tem que pegar o drone. O drone. Aqui, aqui, aqui. Vai lá, drone. Aí vai revelar uma nova cor. É isso? Cadê a cor? Ei, cadê a cor? Aparece aí, cara. Cadê a nova cor? Ué. Ué. Não é assim? Eu achei que era assim, cara. Aí. Azul, azul. Calma. Azul é azul com azul. Então, azul com azul. Aí eu pego aqui. Mais uma picadinha no braço. Não foi nem no braço essa, cara. Aí eu pego aqui. Aí, onde é agora? Aí de novo? É aí de novo? Então vai. Aperta. Nova cor, cadê a nova cor? Azul, agora é azul. Azul é azul com azul, então é fácil. Pega aqui, mais uma picadinha. Não vai doer nada, cara. Aí, deu certo! Deu certo? Deu certo? Deu tudo certo com a cirurgia? Eu espero que sim, eu não vou ficar aqui pra descobrir. Uma fita de áudio, uma fita de áudio. Agora eu posso... Ai, que isso? Que isso? Ah, vocês viram? Vocês viram o que eu vi? Ah! Ele levantou! Ela levantou! Ela levantou e deu fora. Ah, pelo menos eu consegui fazer a cirurgia, né, cara? Sinal de que deu tudo certo. Agora o Banban... Aí, ó, espero que não tenha sido muito difícil. Mas beleza, cara. De qualquer forma, pegue o disco de áudio e bote para o setor aquático e reproduza no grande alto-falante. Hora de uma reunião de aranhas. Tá bom, eu vou voltar pra lá. E reproduzir a fita naquele alto-falante. Aqui o alto-falante, eu não faço ideia do que tem nessa fita, mas vamos lá. Fala comigo, fita. No meu ouvidinho aqui, fala. Ué? Ué? Hã? Tá vindo alguém aqui? Eita! Aranha! Aranha! Vocês viram? Vocês viram? Olha ela aqui! Ah, eu acabei de te ajudar numa cirurgia. Acho que nem foi você, outra aranha. Tem duas aranhas agora, cara. Onde elas estão indo? Onde elas estão indo? Cadê meu drone? Eu tô sem meu drone pra me ajudar, aranha. Ué, ué? O Banban vai falar comigo? Afinal, ele não está mais infeliz? Ah, porque eu ajudei a outra lá. Estou surpreso que ambos não tenham sido originalmente membro dos mutantes abaixo. Eles certamente se encaixaram. Esse é... Ué, ué, ué! Que isso? Que isso? Ah! Que isso? Pra onde ele tá indo? Onde você vai? Não, não abre não, porta! A aranha tá ali ainda, cara! Não abre não! Por que fechou a porta? Eu não ia pra lá? O que aconteceu, cara? É, eu acho que não vai dar pra entrar e eu não vou reclamar. Não queria enfrentar essas aranhas, não. Vamos lá, drone! Vamos dar o fora daqui, mas cadê o Banban pra falar comigo? Ué, eu tô preso! Eu tô preso! Alguém me ajuda! Eu tô preso! Banban, me socorre! Ah! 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 O Ô bicho do olhão! Você já ultrapassou o tempo de suas boas-vindas aqui? Eu até fiz uma oferta, mas adivinha só, já passou o prazo de aceitá-la. Desculpa, cara, eu aceito, vai embora. Não se preocupe, não vou me livrar de você nem coletá-lo por enquanto. Nunca fui de tolerar desperdício. Ah? Um velho amigo precisa de você muito mais do que eu. Eles também estão em um caminho para alcançar paz de espírito. Já tenho assuntos mais do que suficientes para seguir em frente com minha aspiração e meu refinamento mental definitivo. O que é que eu tenho a ver com isso, cara? Apenas tire um cochilo enquanto eu transfiro para onde você deveria estar. Aonde? Não me transfere, não. Ai, que isso? Eu tô num carro no deserto? Ei, você finalmente acordou. Não posso culpá-lo por tirar uma soneca. Parece que estamos neste carro desde sempre. O que uma água-viva tá fazendo no deserto? Então, Stinger, quando vamos chegar nesse lugar chamado praia? Acredito que estamos perdidos. Nice. Legal. Você tinha um emprego e estragou tudo de alguma forma. Estou lutando para localizar o ser que pediu sua opinião. Você pode pelo menos colocar uma música, já que vamos ficar aqui fora por um tempo? É, eles são até engraçadinhos, cara. Se eles não fossem assustadores, seriam legais. Ah, uma musiquinha. That's what I'm talking about. É disso que estou falando. Eu também. Ô, Pilo, o que você acha? Eita! Tem um bambanzinho do meu lado! Ah, é o Bambanzinho que tá falando com ele, não a Alpila. A Alpila só fala... Capitão, é você? Capitão. Ah, somos todos amiguinhos agora, cara. Ok, resposta decente. Tá falando comigo, cara? Tá dançando. Você pode parar de vocalizar por apenas um segundo para que eu possa me concentrar na estrada? Como assim foca na estrada? Estamos andando em círculos há horas. Que discussão legal, cara. Ainda bem que eu não sou vocês. Nunca confio em uma água viva, estou certo, Pila? O Pila só fala isso. Ei! Oh! Se sua boca patética proferir outra frase irritante, vou encher todo o seu corpo em um daqueles estúpidos chapéus de festa na cabeça. Calma aí, cara, não briga com o Bamba, não. Ai, não. Essa água viva é mal-humorada, hein, cara. Ela não aguenta uma brincadeirinha. Tadinha do Bamba, tadinho de mim. Eita! Eu virei água-viva, ah não, eu virei água-viva de novo, eu não gosto de ser água-viva, cara. Vamos lá, eu tenho que achar uma saída daqui, eu não gosto de ser água-viva. Que isso? Que isso? Um tentáculo gigante, de que é esse tentáculo? Ah, por que tá tudo apagado? Luz, acenda. Que isso? Que isso? Aí. Ué? E agora? Eu tenho que ficar atirando? Isso aqui é aula de tiro, é? Ah, agora eu passo pro outro lado. Tá, isso daqui não tinha no 2. Ué, nossa! Isso aqui é aula de tiro, cara, literalmente. Vamos lá, eu sou bom nisso aqui, cara. Tá pensando o quê? Ai, errei. Tá, calma lá. Eu vou acertar. Deu certo? Aqui, o segundo. E agora? Ah, ficou mais rápido. Que beleza, que maravilha, que legal. Vamos lá. Ai, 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 vai ser mais difícil ainda isso aqui. Aí, apertei. Apertei. Ah, aqui eu já apertei. Calma, esse eu já apertei. Esse ainda não. Esse eu já apertei. Esse ainda não. Aí, agora sim. Como é que vai ser o mais difícil ainda do que isso? Que isso? Que isso, cara? Que isso? Ah, mentira, vai ser tudo da sorte que eu vou acertar isso aqui, é impossível. Olha isso, cara. Eu vou ficar atirando, uma hora vai, acerta tudo, vai. Ué. Aí, deu certo. Vai falar que eu sou bom? Não, foi sorte. Agora eu dou fora daqui, muito obrigado. Ah, aperta aqui, pode abrir a portinha. tá? Eu não tenho medo de muita coisa, porque agora eu tenho poderes, né, cara? Que isso? Apagou? Ué. Eu tô passando de fase como pessoa e como água viva, cara. Que isso? Finalmente você está acordado. Eu estava ficando muito entediado e aquele sujeito ali não é muito falante. Ah, Bambalena. Além disso, aqui é assustador. Aquele cara grande verde fica nos vigiando. Acho que ele acredita que somos algum tipo de boneca. Podemos usar isso a nosso favor para tentar escapar. Ele não pode saber que estamos vivos. Toda vez que mudarmos ou alternarmos alguma coisa no quarto, vamos nos certificar de que tudo volte a ser como era antes de eles nos checar novamente. Dessa forma, podemos avançar para escapar. Enquanto ele não suspeita de nada, tá? Então quando ele estiver perto, a gente senta de volta, é isso? Ai, calma, cara, eu não sei o que fazer, o que eu tenho que fazer? Ah, eu preciso de cubos pra colocar aqui? Ah, um cubo aqui, só que o tempo tá acabando, cara. Que barulho é esse de relógio? Eu preciso de cubos. Ué, que isso? Não, apagou! Sente-se, ele está chegando. Sentei. Cadê ele? Para de velhar com essa cara, cara. Que isso? Tá. Será que ele vai aparecer ali? Ele vai aparecer ali. Ah, o Jumbo Josh. Não é assim que deveria estar a entrada do clube secreto. Ah, ali! Não. Eu esqueci de colocar de volta os cubos. Ai, ele me pegou. Eu devia ter deixado os cubos exatamente como tava. Ela ainda me avisou. Desculpa, Bambalena. Eu vou fazer as coisas direito agora. Tá, essa é a sala secreta. Tem como entrar dentro dela? Ah, cubos. Ok, tem como colocar o cubo aqui? Tá, cubo. É só eu pular certinho aqui. Fazer o parkour. Ih, deu errado. Eu preciso de mais um cubo. Vem cá, cubo. Ah, de novo. Tô vendo que vai dar errado de novo, cara. Eu tô vendo. Aí, deu certo. Peguei mais um cubo aqui. Só que eu acho que ele vai vir. Eu já vou colocar de volta esses cubos aqui. Pra nada dar errado. Volta. Agora tá tudo certo. Não tem nada de errado. Eu coloquei tudo posicionado direito. Ele vai aparecer ali e vai dar tudo certo, Bambalena. Fica tranquila. Coloca a carinha aí. Coloca, Jumbo Josh. Apareça. Aí, a carinha dele aí. Não é assim que deveria estar. Ah, o cubo verde. Ah, eu coloquei na ordem errada. Ah, tinha ordem, eu não sabia. Tá, então a ordem correta: cinza, verde, vermelho, amarelo. Cinza, verde, vermelho, amarelo. Cinza, verde, vermelho, amarelo. Tá, aí eu pego aqui esses dois. Sobe, tá, peguei. Aí eu tenho que pegar de volta esses aqui. Mas eu já vou colocar aqui cinza, verde, vermelho, amarelo. Era assim, né? Eu já vou sentar porque ele vai chegar aí e vai dar ruim. Aí, chegou. Eu vou sentar. É isso aí. Aparece aí agora, Jumbo Josh. Eu sei que não tem nada de errado. Aí, eu falei, tá tudo certo. Confia em mim, Bambalena. E agora? Agora eu abro aqui? Ah, eu abro aqui. Aí eu coloco aqui. Aqui. E aqui? Deixa eu ver se vai funcionar. Pula aqui. Pula aqui. Pula aqui. Será que dá pra dar um pulão aqui? Deu! Aí, pego. Mas calma. Pega de volta. Aí eu fecho essa porta. Que equação? Como é que resolve isso aqui? Ah, não, é. Você tem razão, talvez agora não seja o melhor. Ela quer resolver equação, cara. Daqui a pouco o Bambam tá aí, ela quer resolver continhas. É melhor eu já ficar preparado aqui pra sentar. Vai chegar, já já ele tá aí, né? Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver se já já a coisa ruim tá aí. Ele é muito grande, cara. Mas se juntar eu, você e esse cara aqui dormindo, a gente acaba com ele rapidinho. Ele é grande, mas ele não é três. Agora essa porta aqui, só falta essa porta aqui. Ué. Ah, eu acho que eu entendi. Coloca aqui. Aí pula pra cá. Deu pra pular pra cá. Aí coloca aqui. Drone, vem cá, drone. Eu preciso de você aqui, drone. Como é que eu vou voltar pra lá depois? Aí. Drone apertou. E agora? Aqui, drone. Aí. Agora aqui, drone. Será que já é melhor ficar preparado pra voltar? Porque pra dar ruim isso aqui é rapidinho, cara. E agora? E agora? Ah, eu tenho que apertar os botões, o cartão ali. Mas eu já vou preparar pra voltar, porque pode dar ruim a qualquer momento isso aqui. Deixa eu fechar essa porta. Ah, não dá pra fechar? Fecha aqui. Isso. Porque já já ele tá aí de novo. Eu já vou ficar preparado já. Aceita. Não, não, não. Eu esqueci ali. Eu esqueci aqueles dois. Eu esqueci. Ah, não. Ele vai me matar, cara. Eu esqueci aqueles dois blocos ali. Ah, cara, desculpa. Ah, não, cara. Ele vai ver, não, tomara que ele não veja. Não, esses quadrados laranja que você colocou. Ai, me pega, vai. Eu sei que eu errei. Tá, eu consegui voltar pra mesma situação que eu tava. É aqui e aqui. Calma. Aí, eu voltei. E agora, drone, aperta aqui, drone. Aperta lá. Vamos lá, drone, trabalhe. Não, meu filho, é pra lá, ó. Aperta, cara, é só apertar. Esse drone é meio burrinho desde o Garten of Banban 1, cara. Agora aqui. Aqui. É isso aí, agora aqui. Tenho um cubo. Será que dá pra apertar com um cubo só? Aí, apertei, apertei. Com um só dá pra pular. Ué. Mas ali não dá, ali é mais alto. Só que como é que eu vou subir ali? Eu não sei, cara. Ah, aqui eu peguei o bloco que tava aqui. Agora eu consigo, eu consigo. Eu coloco aqui, aí eu coloco o segundo aqui. Aí eu pulo aqui. E eu pulo aqui. Ah, calma. É só eu fazer direito que vai dar certo. Aqui. Ai, deu errado de novo, cara. Pera, eu tô nervoso, eu tô nervoso. Ai, não, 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 cara, por favor, dá certo. Eu vou tentar só mais uma vez e vou voltar pra garantir. Não, mais uma. Mais uma. Não, eu vou voltar, eu vou dar o fora daqui, eu não sou doido. Deixa eu pegar esses dois aqui e dar o fora, porque vai dar ruim. Se eu ficar, vai dar ruim. Aí, consegui! Consegui! Nossa, eu até pausei o jogo, cara. Tá, e agora? O que que deu? Ah, aqui, o último botão. Tem mais dois botões, na verdade. Aperta esse, e agora esse aqui, e vai liberar alguma coisa aqui pra mim, é isso? Aí, pode abrir, portinha, abre! Ah, um cartão verde, um cartão verde. Agora eu pego as minhas coisas e dou fora daqui. Calma. Aí, aqui, é só terminar, é só terminar. Ai, eu terminei, eu consegui. E agora? E agora? Ficou tudo escuro. Ah, é só dar o fora daqui. Aí, tchau, Jumbo Josh. Tô dando fora. Eita, tem todos aqui, é? Nossa, tem várias portas com vários bichos aqui, cara. Eu não quero entrar em nenhuma delas, não. Mas deixa eu ir que daqui a pouco o Jumbo Josh começa a correr atrás de mim. Aí vai dar ruim. Ah, aqui é onde eu tava. Ah, agora eu consigo ver. Cadê? A TV tava por aqui, não tava? Aqui a TV pra ver as fitas. Tá bem ali. Deixa eu ver o que tem nessas fitas, cara. Vamos lá. Ué. Que isso? Esse lugar eu já vi. É aquele parquinho. Ah, tem uma mulher aqui? Tá, é só isso? O que que ela tava fazendo? O que era aquele deitado ali? Tem outra fita. Que lugar é esse? Que lugar é esse? Ai! Que isso? É um sapo? É um sapo, é uma rã, sei lá, cara. Mas eles estão fazendo experimentos em bichos? Ah, que lugar é esse? Eu não lembro de ter passado por aqui. Era só isso? Acabou as fitas? Ah, era só essas duas fitas. É, cara, eu não sei pra onde tem que ir, porque não tem mais nada ali. As outras portas também não abriram. Acho que agora é só dar o fora daqui e ir pro próximo setor. Deixa eu ver, vamos lá. Deve ter alguma porta que eu não abri ainda. E eu peguei mais cartões, agora eu acho que eu consigo abrir qualquer porta. Aqui, eu não tinha aberto essa porta, que tinha um chapéu ali. Eu tô agora nessa setor progressivo. É só eu abrir, será que eu consigo abrir? Aí, eu consegui abrir. Vamos lá pra mais um mistério, cara. Tarta Bird é tipo a Opila, só que é azul. Eita! Olha o tanto de botão, cara. Que é isso? É muito mistério pra resolver, cara. Tá, eu não sei o que isso significa, qual é o valor desses bichos e da água. Ah! Aqui, tem um quadro. Tá, tem um quadro, então acho que é um ovo. Cada ovo vale 1. A galinha azul vale 2. E a Opila menos a galinha vale 2. Então é 4. Mas e essa porta aqui? Essa porta dá pra abrir. Deixa eu ver o que tem aqui. Depois eu volto. Eita, um passarinho. E aí, passarinho? Deixa eu te dar um carinho. Ai! Eu só queria dar um carinho no passarinho, cara, na mini Opila. Tá, eu acho que não foi uma boa ideia ir ver o passarinho. Eu vou resolver isso aqui. Tá bom. 1 mais 1, 2. 4 mais 1, 5. 4 menos 1, 3. 2 mais 2, 4. 2 menos 1, 1. 2 mais 1, 3. E esse aqui é 4. Aí, deu certo, e agora... Ah, abriu essa porta aqui. Essa porta aqui é diferente, pelo menos não tem um passarinho que finge ser fofo e te mata. Que isso? Ele não deve ser movido sem seu traje. Que traje? É o traje da Homem-Aranha que fica aqui, cara? Mr. Kabob diz, seja você mesmo, não importa o custo, ao contrário de mim. Como assim? Tá, deixa eu seguir, dá pra seguir? Não gosto muito de abrir portas, porque você nunca sabe o que vem depois delas, mas eu vou seguir. Deus, cara, quanta porta! Que isso? É um monte de porta uma atrás da outra? Mais portas... Será que são infinitas portas? Olha aqui, tem mais uma porta aqui na frente. Tá, eu tô cansando de abrir portas, cara. Eu tô vendo que eu vou levar um susto a qualquer momento aqui. Eita! Que isso? É um alto-falante ou é uma lanterna? Isso aqui parece ser um botão. Tá, isso aqui é um bicho. Fogos de artifício. Vamos lá. E agora? Parkour? É só eu seguir fazer parkour. Será que eu consigo pular daqui até o outro lado? Eu vou tentar. Que isso? Ah, que bicho é esse? Esse bicho não faz parte do jogo. É uma tartaruga de 2 cabeças. Que isso? Ah, ela me matou. Tá, ai, isso é desviar da língua dele. Ai, pula, deu certo. Deu certo. Ai, não, tá apagado isso aqui. Não tem como eu usar o drone? Ai, cara. Calma aí, cara, não me dá linguada, não. Deixa eu pular pra cá pra ver o que tem aqui. Sai! Ai, não, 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 eu vou cair! Eu vou cair! Ai, eu caí lá embaixo. Tá, vamos tentar de novo. Ai, calma. Tem um desenho no chão aqui, o que que é? Não sei, eu não tenho fogos. O meu drone tá ali, só que eu não consigo usar o drone. E agora, cara? Vamos lá, vamos lá. Ai, eu não consegui pular ali. Aperta lá, drone, aperta lá. Ai, agora eu não sei, eu não vou conseguir voltar. É, eu tenho que esperar aquilo acender. E aí eu mando meu drone apertar. Pula. Ai, nossa, ele atira a bola de água. Aqui, acendeu, acendeu. Aperta aqui, drone. Aperta aqui, drone. Ai, aperta, drone, aperta. É só apertar, cara. Aí! Ele apertou, ele apertou. E agora? E agora? É pra cá? É pra cá? Aí, vai, drone. Vai, drone. E agora? Não tem outro lugar pra apertar. E agora, cara? E agora? Para de atirar em mim. Vamos fazer as pazes. Eita! Fogos! Fogos de artifício! E agora? E agora? Como é que eu uso fogos? Tem que atirar nele? Será que eu tenho que chegar mais perto pra tirar os fogos? Vem cá, cara. Ai, não, não, deixa eu desviar. Aí, você errou, você errou. E agora? É, não tem como atirar, não. Será que eu posso usar o drone pra isso? Só que eu não sei. Ah, eu morri, cara. Eu não sei como eu vou usar os fogos. Tá, eu entendi que eu consigo ganhar os fogos de artifícios, mas como eu uso eles é uma questão, cara. Ah, será que eu tenho que colocar... Eu tenho que subir na língua dele e até a boca dele colocar os fogos? Mas isso seria muito complicado, cara. Vamos lá, drone, você tem uma missão, cara. Você tem uma missão. Aperta esse botão aqui pra eu pegar o fogo de artifício. Enquanto isso eu vou ficar correndo pra não ser pego por ele. Vamos lá, pula pra lá. Mas eu acho que é isso, cara. Eu acho que eu tenho que subir na língua dele. Eu vou tentar, eu vou pegar o fogo e vou tentar fazer isso, vamos lá. Pula aqui. Eu pego o fogo de artifício. Ok, cadê a sua língua, cara? Mostra a sua língua. É que um atira a língua e o outro atira uma bola, aí ó, uma bola de água, que é muito apelona, cara, que isso? Vamos lá, a língua. Aqui, foi, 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 funcionou. Só que eu acho que eu tenho que pegar mais fogos agora, é isso? Tem que fazer isso várias vezes, cara, que isso? Tá, agora eu acho que é o último, eu acho que é o último fogos. Vai, vai, engole. Não era o último. Era o último sim, era o último sim. E aí, cara, eu te derrotei. E agora você foi derrotado. Eu nem sei o seu nome, mas eu te derrotei. Eita, uma última tábua. Agora eu consigo ir pra lá. 2 chapeuzinhos? É, 2 chapeuzinhos de Banban? Ok, 2 chapeuzinhos de Banban. Agora acho que eu tenho que voltar. Ah, eu acho que esse chapeuzinho é pro bicho aqui, ó, que tava sem roupa, ele tava pelado. Aqui, ó. É isso? Hand over your pancreas. Hã? Three stones with one bird. Hã? Que isso? Three stones with one bird. Three stones with one bird. Three stones. Ah, eu tenho que empurrar ele até o outro passarinho lá, eu acho. Ah, e ele grita também. Eu acho que vai ser isso, cara. Isso aqui vai ser uma distração pra eu pegar o passarinho. Hand over your pancreas. É isso. Não, pera, tem instruções aqui que eu acho que é bom eu ler. Como domar um pássaro gigante com raiva? Alcançar terreno alto, saltar e cair nas costas do alvo, interaja no ar? É, eu acho que eu vou ter que ser um ninja então, cara. Mas como é que eu vou pular nas costas dele usando isso aqui? Hand over your pancreas. Deixa eu tentar. 3 stones with one bird. É isso? Vai mais, cara. Eu acho que você consegue mais longe. Vai, tenha coragem. Agora foi? Aí, aí. Eita. Vem cá, bichinho. Vem cá. Vem aqui. Vem aqui, passarinho. Vem aqui. Aqui. Peguei. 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 Não peguei. Não peguei. Vem cá, passarinho. Vem. Aqui. Vem aqui, passarinho. Vem aqui. Aqui. Peguei o passarinho. Peguei o passarinho. E agora? Pra onde eu vou com o passarinho? Eu subo aqui? Pra onde eu vou? Ué. Isso. Abriu. Eita. Ah, eu tenho que pular nas costas. Eu tenho que pular nas costas. Vem cá. Aqui. Não. Ah, deu errado. Mas apareceu pra eu interagir. Eu tinha que pular nas costas dele. Eu vou fazer isso agora. Vamos lá. Hora de colocar o plano em ação de novo. Aí. Vem cá, passarinho. Vem. Vem aqui. Peguei. Peguei o passarinho. Peguei o passarinho. E agora? Eu tenho que pular nas costas do bicho quando ele vier aqui. Ele tem que vir aqui, ó. Até aqui. Vem cá, passarinho. Vem aqui, passarinho. Aqui. Aí, consegui. Consegui. E agora? E agora? Eita, eu tô em cima dele. Eu tô em cima dele. Calma. E agora? Eita. Ah, eu coloquei o passarinho em cima do outro passarinho. Agora o Pila tá com seu filhinho. Que legal, cara. Achei fofo, bonitinho. E agora? O que a gente tá esperando aqui, galerinha? Vamos fazer uma excursão? Ok. Ué. Ah, não, de novo. Cara chato, cara. Sai daqui, água-viva. Que leva a avançar com tanta vigorosidade. Recuso-me aceitar que sejam seus instintos parentais protetores. Ó, eu sei. Alguém que te deu falsas esperanças. Te prometeu o que você quer. Quando o tempo todo só tinha uma coisa em mente. Pâncreas. No início, fiquei confuso com o fato de que tudo estava indo perfeitamente a seu favor, apesar de você nunca ter estado aqui antes. Então me dei conta, alguém deve estar guiando você. Ah, ele descobriu o Banban. E como na maioria das vezes eu estava certo, você teve ajuda. Ele descobriu que o Banban tá me ajudando. Seu amigo aqui me ajudou tremendamente. Ah, o Banban! Ele pegou o Banban, graças a ele pude testemunhar informações vitais. Ah não, cara, ele pegou o Banban. Qual informação você perguntou? Bem, quando... Ah, ele soltou o Banban! Quando chegar minha vez, simplesmente evitarei me transformar no que ele se transformou. Ele soltou o Banban! Segure W para acelerar e S para desacelerar. Meu Deus, cara, que é isso? Agora o Banban tá do mal? Ai, corre, ô pila, corre, ô pila! Corre, ô pila, corre, ô pilinha! Eles vão correr atrás da gente, cara. Ué, por que tá vermelho? Que isso? Banban, sai! Por que parou? Eu não entendi. Tá, eu vou ter que correr de novo porque eu não entendi. Mas peraí. Ah, tem regras aqui, ó. Pink light, blue light. Ah, eu acho que ela tem que ir primeiro. Vai primeiro! Desacelera, cara, desacelera. Vai primeiro, você tem que ir na frente. A rosa é você que tem que chegar na linha de chegada. Vai, vai! Ah, cara, eu devia ter desacelerado antes, mas eu entendi a regra. Vamos lá, é você que tem que ir na frente, ô pila. A próxima porta é sua, corre, vai, amiguinha, corre. A gente tem que dar uma fora daqui antes que o Banban do mal alcance a gente. Vai, você passa, passa, eu tô freando. Aí, você de novo? Eu acho que é você de novo, corre, você tem que ganhar essa corrida, cara. Vai que o Banban tá chegando. Aí é melhor eu correr um pouquinho mais rápido. Ok, a próxima sou eu, luz azul, eu já tô falando vermelha porque o Banban vermelho tá correndo atrás de mim, cara. E agora, sou eu de novo, corre que o Banban não vai alcançar, gente. A gente tá em cima dos passarinhos. Aí, é você, corre, ô pila, corre, você tem que chegar, cara, eu não consigo parar completamente, corre, ô pilinha, vai, você consegue, aí, de novo você, só que eu não posso ir tão devagar assim, porque ele tá aqui atrás de mim, né, cara, vai, a gente consegue, agora sou eu, corre, eu tô correndo mais rápido do que o Banban, ai, desacelera, corre, pila, corre, quase eu passei na sua frente, agora sou eu, e eu acho que a próxima é você, já deu pra ver dali, desacelera, e aí você acelera, vai, cara, vai que ele tá vindo, aí, sou eu, corre, deixa eu correr, tô correndo, eu não sei quem é o próximo, já vou frear pra garantir, sou eu de novo, vamos lá, eu ainda tenho meu drone, eu não sei, corre, desacelera, corre, ô pila, eu acho que eu vou chegar primeiro que você, corre, aí, deu certo, você de novo, e esse Banban não cansa não, cara, aí, deu certo, terminamos? É só dar um fora agora? Ué? E agora? Ué, você pode fugir, mas o cheiro do seu pâncreas sempre me atrairá até você. Hã? Que isso? Que barulho é esse? Jumbo Josh! Ele sempre aparece pra salvar a pátria, né, cara? Ele sempre ajuda. Será que ele vai acabar com o Banban do mal? Olha o tamanho dele. Eles vão brigar! Eles estão lutando! Que isso? Eles estão lutando! Nossa, o Jumbo Josh ganhou, cara. Ele amassou o Banban do mal. E agora? Que isso? Nossa, chegou outro pra briga. Água Viva versus o Jumbo Josh. Essa luta vai ser interessante. Para com isso, vocês dois. A Água Viva é muito grande, cara. É injusto. Eita, o Jumbo Josh conseguiu. Eita, o Jumbo Josh é meu herói, cara. Ele é muito bom. Oi, ué. Ah, não, galinha. Ah, só tá eu e a Opila agora. E a mini Opila. Vamos dar o fora daqui. Nós três. A gente tem que dar o fora daqui, cara. Vamos lá, mini Opila. Cadê a Opila grande? Vamos, cara. Vamos dar o fora daqui. Olha o elevador. Aí. É só dar o fora. Como sempre, vamos dar o fora no elevador, cara. E agora, mini Opila? Eu sei que você tá assustada, cara. Eu também. Olha que fofinha a carinha dela, cara. Eu também tô assustado. Ah. pelo menos água viva e o Jumbo Josh vão nos deixar em paz por um momento. Eu acho que pelo menos até agora, porque a continuação dessa história a gente verá em Garten of Banban 4. Se você gostou desse vídeo, deixa o like aqui embaixo e comenta aí se você assistiu até aqui. Comenta alguma coisa aí pra eu saber. Comenta, eu quero Garten of Banban 4. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. E eu vou ficando por aqui. Nossa, foi uma boa aventura, cara. Eu tô suando. Então é isso, depois de tanto suando de tanta espera por esse jogo, a gente concluiu. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!